Depressão! Meu nome é Dinho, eu tenho uma página na internet chamada Dinho Depressão. E aí, suave? Tá escuro, mas acho que esse foi o canto mais iluminado que eu consegui achar. Tô no parque mais malhado de São Paulo, né? Agora, por que eu cheguei aqui tarde? Antes de ontem. Eu odeio morar no Brasil, velho. Sério, odeio. Antes de ontem saiu uma notícia na internet, no jornal, enfim. Que a linha Lilás, que é a linha 5 do metrô, ele teria inaugurado uma estação a mais, que era de Eucaliptos, que é justamente aos arredores aqui do Ibirapuera, né? Aí eu tava dentro do ônibus já, poxa, vou pegar ele, mano, vou pegar esse trem, porque chega aqui muito mais rápido. O trem, o ônibus demora meia hora, 40 minutos, o trem ia demorar pouco mais de 15. Aí eu pego o trem e pá, aí quando ele chega no Brooklyn, que era a última estação dele até então, aí o bicho manda a mensagem: esse trem, ele não seguirá destino até a estação do Eucalipto. Ele não vai seguir destino além dessa estação. Oh, que bacana, né? Negócio inaugura antes de ontem. Hoje, quando você já precisa, não vai. Eu não entendo isso. Tipo, é igual ela em Esmeralda. Todo domingo eles fecham, ou sei lá, reduz a frota ou a velocidade. Aí ela, de Altino até Osasco, ela não vai pra Osasco. Esse vídeo ele vai ter várias paradas, porque aqui nesse parque passa muita gente, é uma desgraça. Mas é o único que ainda tá aberto, e tantas laranjadas aconteceram, eu acabei vindo pra cá. Aí, o que que acontece? Tem essas bostas dos trens, tem esses negócios. Mano, isso já me dá muita raiva, doido. O que acontece com da linha Esmeralda, todo domingo? Tipo, é uma estação só, igual aconteceu hoje. É só ele andar uma estação só, eles param. Tá ligado? Tipo, ah, esse trem ele não tá indo até Osasco. Aí você tem que descer do trem, pegar outro trem pra andar uma estação. Olha que bosta de merda. Isso porque não tem motivo. Não, não tá indo. Tá reduzido, tá tendo manutenção eterna. Eles vão o quê? Vão fazer um vórtex entre uma estação ou outra. Porque acredito que não vai ter outra estação entre elas. Porque durante a semana funciona normal. Beleza. Mano, aí hoje também eu já acordei puto. Por quê? Olha o que aconteceu comigo. Primeiro, eu odeio a NET. A NET, Vivo, todas essas merdas de telefonia que a gente tem. Tudo, nenhuma presta, tá ligado? Nenhuma presta. Aí eu coloquei a NET. Tinha a NET lá em Natal, eu coloquei a NET aqui em São Paulo. Suave. É, primeiro mês, suavão. Deu certo. Segundo mês, já viu errado, mano. Eu contratei uma bosta de uma internet apenas. Só a internet. Só a Virtua, tá ligado? Aí quando é esse mês, os caras me vêm com um serviço móvel, tá ligado? E eu paguei ainda, sem ver. Aí quando eu fui, merda, que merda é essa? Liguei pra lá de madrugada, mano. Ó, vem uma coisa que eu não reconheço, só quero que cancele. Só isso, cancele. A mulher disse: beleza, eu vou abrir uma reclamação e vou mandar pro setor responsável. Eu não coloquei fé nessa mulher, só peguei o protocolo e liguei outro dia. Nesse outro dia eu liguei disposto a cancelar. Foi numa terça, foi quinta-feira. Acho que antes de ontem, se eu não me engano. Passei 20 minutos. 20 minutos. Foque nisso! 20 minutos pra fazer a merda de um cancelamento de um serviço que eu não aderi. Bosta. Suave. Aí quando é hoje, no sábado, o telefone da minha tia tava cadastrado lá no sistema deles. Aí eles ligaram pra minha tia no trabalho, tá ligado? Olha a merda da pergunta que os caras fazem a ela. É, não, porque foi solicitado o serviço de uma linha, eu não tinha falado nada com ela sobre isso, né? É, eu queria confirmar se não, foi solicitado o cancelamento do serviço de uma linha, eu queria confirmar o cancelamento. Vou precisar confirmar os dados dele aqui. Eu confirmei dados quando eu liguei. Eu confirmei dados pra cancelar essa bosta. Que merda! Quem é o animal que criou essa bosta dessa regra? Se eu não quisesse cancelar essa merda, eu não tinha passado 20 minutos falando com esses desgraçados. Tá ligado? E não, e testa a minha paciência, pô. Porque, tipo, eu sei o que os caras passam. Principalmente setor de retenção. É uma bosta mesmo, eu sei. É, só recebe reclamação, gente gritando o dia todinho. Tá ligado? E eu tento ser o mais educado possível. Às vezes até me desculpo durante... essa merda cai aqui do braço. Às vezes até me desculpo durante os contatos. Cara, eu sei. É, a função de vocês é uma bosta e tal, pá. Mas só cancela essa merda. Aí eu... Olha, quem inventou esse procedimento? Na moral, pô. Você liga.
Ah, mas eu acho que ele ligou de brincadeira. Eu vou ligar pra ele de novo pra saber se ele quer cancelar mesmo. Vai te lascar, olha. Vai te lascar, vai. Que ódio, meu irmão. Ódio disso. Aí eu peguei, puto. Vou ligar, liguei pra ela de novo. Assim que minha... Aí minha tia me falou isso, né? Não tinha falado nada com ela. Não, ligaram pra mim aqui. Liguei pra ela na mesma hora. Eu só quero saber de uma coisa. Uma coisa só que eu quero saber. Foi cancelado ou não foi? Eu passei 20 minutos. Mas foi cancelado ou não foi? Ela é não aqui, já consta, como o cara tudo por fora já, né? Eu tentando o máximo não xingar ele também. É, não, aqui foi. É, consta o, a solicitação do cancelamento, o pai. Mano, aí você. Me tira uma dúvida. Vocês vão ligar pra mim de novo? Pra saber se eu quero mesmo cancelar essa merda? Porque assim. Tem algum palhaço aqui? Eu liguei pra essa merda pra quê? Primeiro, não aderi. Então eu tô cancelando uma coisa que não era nem pra existir. Eu não culpo os caras, eu culpo a merda desse procedimento de bosta da net. Aí eu trabalhei um tempo na Oi, eles tinham uma merda parecida. Tinha um setor que fazia muita bosta, que era o setor de vendas. Aí em vez deles puxarem o saco, uma formiga me mordeu. Em vez deles puxarem o saco do pessoal de vendas que faz a merda, não, eles criaram, eles têm um setor de contestação de fatura. É certo ter isso porque existe erro sistêmico? Sim. Normal, mas eles criaram um setor pra corrigir as merdas que o setor de vendas faz. Bom, cachorro. O cachorro passou aqui. Interessante, né? Por que que, mano, não corrige a causa raiz? Tá ligado? Vai lá no setor de vendas, ó. Parem de fazer merda. Pronto. Aí acaba. Eu odeio morar no Brasil. Essas coisas burocráticas, essas coisas me dão estresse. Já tive bastante estresse também com o Banco do Brasil, por exemplo. É, cobrança indevida, demora, código de barra, fatura por e-mail que os caras não mandam, enfim, mano. Outra coisa que me dá bastante raiva, isso parte do cidadão, já não é mais nem do governo, das telefonias, enfim. Tem muita gente que critica comércio ambulante, camelô, pá. Inclusive, quando você pega o trem, os caras falam o seguinte: não incentive a prática de esmola e comércio ambulante, é proibido. Sabe por que esse cara faz isso? Pra não passar fome. Seus merda, entendeu? Ou ele faz isso, mesmo sendo arriscado, mesmo sendo proibido, ou ele passa fome, porque o Estado, o governo, ele não supre a necessidade de emprego que a população precisa, tá ligado? Não supre de nenhuma área, quanto mais dessa galera que trabalha assim, informal. Ou você já esqueceu que a gente tem 13 milhões de desempregados? Hã? Aí o cara que tá tentando ganhar sua vida suave, vendendo, por exemplo, só eu pegar aqui pra dar de exemplo. Lá vem gente de novo, vou parar de novo. Só pra dar de exemplo, eu comprei aqui um controlezinho USB, camelô mesmo, Santa Amaro, Largo 13, que é o equivale ao Alecrim daí de Natal, tá ligado? E que se lasque, não teve nota fiscal, não. Uma merda dessa na internet, ou se eu fosse comprar, sei lá, por original, ia custar R$50, 70, enfim, dependendo do lugar. Tem no Carrefour também, assim, que vende com nota fiscal, pá, mas eu não tenho saco de enfrentar fila, de ir no mercado, sei lá, comprar essas merda. Eu tava passando lá perto e comprei. E que acabou, mano. Tá ligado? Tá incentivando o contrabando. Não teria contrabando se aquele cara ele conseguisse trabalhar num regime justo. Tá ligado? Se o governo suprisse a necessidade de emprego dele. O governo só tem CLT pra gente. Só isso que o governo oferece pra gente. E mesmo com essa bosta toda burocrática, ainda tem um monte de gente desempregado. Se essa mulher, não, a mulher que me vendeu isso aqui, não me vender isso aqui, ela ia passar fome, simples assim. Aí o que é a mesma coisa. Como as telefonias não resolvem a causa raiz, o governo... Aí de novo, né? Quando eu cheguei aqui não tava passando quase ninguém. Enfim, o governo ele não resolve a causa raiz. Aí ele quer prender o cara que quer trabalhar. Mas o cara que rouba mesmo, tá ligado? O assaltante, traficante, enfim. Essas coisas o governo não acaba não. Só quer cagar com a vida de trabalhador. Vamos desregular o mercado? Vamos deixar o cara vender a sua balinha, seu bagulho à vontade? Vamos fazer isso pra poder dar emprego a ele também? Ah, vamos registrar ele? Se é pra ele trabalhar assim, vamos dar uma banquinha pra ele então trabalhar, tá ligado? Não. Vamos usar a força policial pra todo mundo ficar com raiva da polícia também. Que o jogo do governo é justamente isso, colocar cidadão contra cidadão. Que aquele cara que tá te vendendo balinha, mano, ele é lascado igual você, velho. É isso que você não entende. Aí tem gente que ainda é contra. Não, tá errado, tá errado. Tá errado porque você nunca precisou, mano. Se coloca no lugar daquele cara, tá ligado? Eu sei que é chato, às vezes vem vários ambulantes ao mesmo tempo, assim, fica uma merda você andar, às vezes, no trem, metrô, enfim. Você quer ir descansado pra casa. Você quer ir descansado pra casa, mas aquele cara não é o problema. Aquele cara
ele tá tentando ganhar a vida igual você tenta ganhar a vida de alguma forma, entendeu? O problema é imposto sobre imposto sobre imposto e burocratização que a gente tem aqui nessa bosta do país. Tudo é burocrático, do trem ao mercado. Tudo é estatizado, tudo é uma bosta, tá ligado? Você compra um bagulho... Hoje mesmo eu postei um vídeo no Facebook, eu vou até deixar ele aqui na descrição do vídeo. Que é o seguinte, eu comprei uma camisa de 50 reais, 50 reais. 20 eu dei pro Estado, 20. Isso aí era aproximado, assim, 15 e pouco. É como é que com tudo isso, você quer que aquele cara não venda balinha? Você quer que aquele cara não trabalhe informal? Porque os 13 milhões de desempregados, isso conta com quem tá, isso conta com quem tá procurando emprego ou já teve sua carteira assinada e agora não tá conseguindo emprego. Não conta com trabalhador informal. Trabalhador informal também é desempregado, assim, no papel. Entendeu? Então, ó, o número é muito maior. Se esses caras não vendessem esses bagulhos, né, pode ter certeza que a taxa de miséria, de desemprego, de classe baixa ia crescer anormalmente, meu amigo. Só que o governo também, ele com uma pincelada, ele transforma um cara que ganha de 200 a 800 reais ali, mais ou menos, em classe média. Que merda de um cara com uma pessoa que ganha 200 reais é classe média por mês. Só você ir atrás desse dado, eu vou tentar até deixar na descrição aqui desse vídeo pra você ver, entendeu? Uma pincelada é um negócio mágico que o governo faz. Assim é muito fácil, né? Tem muito classe média aqui no Brasil. Seguinte, mano. Da próxima vez que você vê um cara vendendo coisa, ou ambulante, ou que não é original, é camelô, não sei o quê, entenda que aquele cara não é o traficante. Aquele cara não é o contrabandista. Aquele cara não é o problema, tá ligado? O problema é tudo regularizado. É o governo tentando fazer... que eles fizeram com o Uber já, por exemplo, entendeu? Tentando acabar... querem acabar total com o Uber, né? Mas, felizmente, eles não conseguem. Mas já estatizaram bastante. Esse é o problema, entendeu? O problema do nosso país sempre será o governo. A culpa sempre será do governo. Desde as empresas de telefonias, porque são uma bosta, porque são reguladas por uma empresa lixo chamada Anatel, que o presidente foi colocado lá... com o dedo de político na época do PT, Lula e Dilma, que indicaram o presidente da Anatel. Então essa bosta é bem maior do que você pensa, entendeu? A culpa não é do cara que tá vendendo balinha. Coloca a cabeça pra pensar e vamos começar a se revoltar com o que realmente merece revolta. Quer morar nessa bosta de país todo burocrático, cheio de lixo, que as empresas que regulam, como a Anatel, a ANAC, não servem de merda nenhuma a não ser piorar a sua própria vida, a nossa própria vida. Meu nome é Dinho, eu tenho uma página na internet chamada Dinho Depressão. Agora eu vou pra casa.